Tentou tirar a bola ali o Zé Luiz. Vai o América avançando com o Luciano. Toca pro artilheiro Fábio Júnior. Na frente dele o Erley. Bateu no canto pra fora. Aí o Fábio Júnior. Outra vez vigiado de perto pelo Erley. O Erley tá na cola ali do Fábio Júnior. Que toca atrás com o Cheslon. Leva pro pé esquerdo. Bateu firme. Soltou o goleiro. Toque do Luciano pra fora. Bola pela linha de fundo. Olha a pressão em cima do Leandro Ferreira, fica no chão, Tardelli chega para tomar a bola, pegou de fora da área, soltou o goleiro Flávio e depois voltou a agarrar. Tardelli passa pelo marcador, o Tardelli faz boa jogada, toca na frente com o Renan Oliveira, o Atlético chega bem, Neto Berola emendou, gol! Luciano entra na área, Fábio Júnior está pedindo atrás, Fábio Júnior rolou, bateu uma, duas vezes, gol! Fábio Júnior, do América! Richarlison lança na frente para o Tardelli, sai o goleiro em cima do Flávio, bola pela linha de fundo! O Flávio reclama porque viu o artilheiro Tardelli aparecer na frente dele. Irênio para o Luciano, que vai avançando, joga a bola na frente. Hever ameaçou dar o combate, a bola com o Fábio Júnior. Tá valendo, entrou na área, bateu com o pé direito para fora. Serginho, vai embora o Serginho. Chega na área em velocidade o Serginho. Chega antes o goleiro, o árbitro está marcando o pênalti. Para o Atlético. Fábio vai na bola, veja que a bola vai tomar outra direção, veja lá, tira a bola e depois o choque, se é que ele acontece, que pra mim também nem acontece, o Serginho deixa a perna, é do jogo, é natural, não houve um pênalti, errou lá. Lá vai o Tardelli, contra o Flávio, Tardelli correu pra bola, bateu, Flávio defendeu, Flávio fica com a bola, Tardelli desperdiça um pênalti. O América chega com perigo. Aí o Luciano tentou dominar. A bola escapou. Leandro Ferreira bateu. Cruzado. Fábio Júnior. O assistente já estava com a bandeira levantada. Fábio Júnior na pequena área em posição de impedimento, segundo o assistente. Rodrigo. Fábio Júnior levou para o pé direito. Gol!